Olha o Mandaka! Gol! Mandaka! Uma estreia que ele nunca vai esquecer! Pela primeira vez relacionado entre os profissionais, já começa como titular e já marca um gol no primeiro jogo! Lançamento, bola pra dentro da área, toque de cabeça! Gol! Mandaka colocou no fundo a batida! Mandaka joga lá dentro, olha o desvio pro jogo! Trave, tirou o Mandaka. Na esquerda para o Mandaka, se movimentando, camisa 5. Vem trabalho no meio, cima do Corinthians. Kevin com espaço, bateu pro gol na trave. Entrou! Vem cruzamento pro meio, a cabeçada, gol! Cruzamento na cabeça do Luiz Mandaka.